cidade brasileira onde 10 é 9? Não sei. Brasília. Por que Brasília? Em Brasília, 10 é 9 horas. Como se já não bastassem nossas dúvidas existenciais cotidianas, o papagaio louro José e a louruda Ana Maria Braga ainda abordam questões profundamente filosóficas diariamente no Mais Você. O que é um pontinho rosa no meio de um monte de pontinhos amarelos? Um salgadinho transformista fazendo show. Não. Pros milionários. Não. É. Sabe o que é? Não. Dois e... Okay. É um fandango travesti.